parada agora no entorno, no terreno que nos abriga aqui, na verdade. Né? Assim, deem uma olhada no que vocês enxergam no horizonte aí. Calibrem o olho de vocês. Uma girada aí completa, né? Enxerga pra frente, pra trás. Observem bem. Tranquilo? Agora eu queria ver assim, ó, que tivesse uns dois ou três aqui e a gente começasse a moldar esse relevo que a gente tá vendo. Com a areia que está aqui. Uma maquete? Tipo uma maquete de areia. Que sobe pro Morro da Lagoa. Aí dá uma baixada no meio, né? Aqui? É. Não é? A gente deu a levantada do lado, na real. Olha aqui, ó. Esse aqui é o curso d'água que nós estamos passando aqui, né? Esse curso d'água que está do nosso lado aqui, ele vem até aqui, depois ele segue paralelo lá, né? Ó, pega bem o vale, não é? Uhum. E segue lá para BU. Vamos tirar esses pauzinhos daqui, não é? Vamos repensar de novo os cursos d'água. Isso. É tudo na mesma direção, passo, assim, né? Aquele morro tá lá, esse morro tá aqui. Tem que imaginar que aqui no meio deve ter mais ou menos uns 2 km de distância, ó. No meio de uma lá e lá. Famosa bacia. Famosa bacia. Aonde está o norte? E agora? Como é que vocês aprenderam a descobrir como é que tá o norte? Nunca aprendi. Pelo sol. Que horas são agora? De tarde. 3 horas, mais ou menos, né? De tarde. O sol se põe aonde? No oeste. No oeste, né? Então, onde é que está o norte? Pra frente aqui, ó. Lá, mais ou menos. Norte para lá, mais ou menos. É. Quem não conseguiu enxergar isso? Ai, ai, ai. É que ele tá com bússola. Ah, ele tá com bússola. Que legal. É bom ter uma bússola também, porque depois você bota a bússola lá e mostra onde é que é o norte. Pronto. Outra ponta. Isso. Vou colocar aqui em cima do morro, ó. Bota qual posição? O giro pode ser aqui? Assim? Ou mais pra cá, assim? Assim, né? Olha aqui, ó. Agora tá pegando o sol. O sol que tá pegando em tudo aqui tá pegando também na nossa maquete aí. Eu tenho, então, dois morros alinhados aqui, ó. Sul-norte, estão vendo? E eu tenho áreas sombreadas aí. Que áreas sombreadas são essas? Elas estão voltadas para qual direção? Leste. O leste. Né? Então, se o sol nasce aqui, como a Josi falou, no período da manhã, quais faces estarão sombreadas? Marcela, sinaliza para nós lá. Essa aí. O sol vai nascer aqui, eu vou fazer sombra. E tem mais alguma? O vale também. Traz aqui. Aí, aqui. Isso. Né? Então, ó, sol da manhã pega aqui e pega aqui. E sol da tarde pega aqui e pega lá. E sombreia aqui e aqui. Certo? Então a gente tem aí uma ideia do que o sol faz durante o dia. Fica de pé aqui mesmo. Tá? Marca com a tua mão aí, assim, estica a mão. E o Reginaldo marca lá o sol de inverno. Pode, quase lá na Josi, isso. Aí, beleza. Sol de primavera agora, pessoal. Bem. Quem é que marca? Bem. Ok. E sol de outono, mais alguém? Ótimo. É, super gêmeos ativados. Né? Sacanagem, entreguei mais ainda a minha idade agora. Tá bom. Entregou a tua idade. Bom, pessoal, então olha aqui, ó. O sol passa a pino, lá no Reginaldo ele passa deitado e primavera e outono ele vai passar num meio tamanho. Então olha só, estou muito próximo da superfície, estou numa média distância, estou numa distância mais afastada. Inclinação do sol.
Ó, inclinação, ó, inclinação dos raios solares, ó. Verão, primavera e outono, inverno. E ele vai fazendo esse movimento uma vez por ano. Ok? O que essa distância aqui agora deu? Mas o que essa distância de verão em relação ao inverno vai significar para essa área aqui? Incidência solar. Verão vai ter muito mais horas de sol do que no inverno. Por que, Marcela? E vai ser mais uniforme também. Tá mais perto, aquece mais. Ótimo. Tá mais afastado, aquece menos. Tá? Agora dê uma olhada no seguinte, ó. A Josi tá ali, ó, e eu tenho aqui a projeção. Eu tenho esse morro aqui, tá vendo aqui, ó? A sombra desse morro tá passando aqui, ó. Tão vendo aqui, ó? Acabei de traçar em cima, acabei com a maquete, ó. Certo? Quando a gente começou a fazer a maquete, a projeção tava aqui, ó. Sim. O que aconteceu? Olha. Ele tá deitando no horizonte. Certo? Na medida em que ele deita no horizonte, ele vai gerando a sombra aqui, ó. Agora, esse efeito que está acontecendo no dia, ele acontece também no ano com relação ao inverno. Na medida em que ele sombreia aqui, ó, ele vai gerar, vai entrar mais deitado na paisagem, e aí os obstáculos da paisagem vão gerar sombra também. E aí no inverno, ter uma sombra por mais tempo significa ter mais frio por mais tempo. Agora, se vocês pudessem escolher uma localização em que você pudesse produzir alimento, ou seja, você vai ter essas 6 horas com garantia de sol e vai produzir alimentos e ao mesmo tempo vai ter um ambiente saudável para morar, assim, tipo... Ok, tá? Não é tão insalubre porque tem muita sombra, mas também não é tão quente ao ponto de eu tostar no verão. Posso é, onde está esse local dentro da paisagem? Quem não foi aí? Tá lá, Gabriel? Os lugares mais distantes dos rios daí, né? Para produção agora. Para produção. Que é difícil para produção? Não, não. O que é produzir teu alimento, cara. Não, não quer dificuldade para produzir. Ó. Olha aí, ó, beleza. Por que lá? Por que lá, Gabriel? Bom, eu tenho. Ao meu ver, a maior quantidade de sol entrando aqui. Tá. Né? E tem os cursos dos rios. Tá. Posso aproveitar. Vai pegar sol no sol, verão. Sol, também, sol. Verão e inverno. É o eixo do vale aqui, né? Vai pegar sol na entrada do inverno. Não vem o vento. Norte sul, né? Só que aí, lembram que esse é também um dos lugares mais quentes da bacia, né? Eu quero produção. Ele quer produção, então ele precisa de calor, porque a planta precisa de calor e água. Ele pode fazer uma estratégia de verão. Plantas mais altas, né? Plantas mais altas do lado oeste. E aí as árvores vão dar sombreamento na casa dele para não ficar tão quente. E que plantas? Que plantas? Pode ter eucalipto, bambu. Eucalipto sai com os cursos de água. Tá no inverno. O eucalipto não é perene, ele é perene. É perene. Né? E aí? Interessante, uma que caia. Uma interessante. Que tipo de plantas são essas, pessoal? Caducifólias, pessoal, da Bio. As plantas caducas, caducifólias, né? Todo mundo sabe o que é uma planta caducifólia? Então, legal, ela cumpre duas funções, né? Sombreia no verão. Não sombreia no inverno, sombreia menos, bem menos, porque a copa vai ter caído toda. Produz matéria. Tipo, produz biomassa para adubo. Certo? E aí começa o raciocínio da gente trabalhar com a paisagem e tudo que a paisagem pode nos oferecer. Essas áreas aqui de cima, ó, elas estão sendo lavadas, né? E essas aqui estão sendo depositadas. As depositadas depositam, além de todo o sedimento, também matéria orgânica e nutrientes. Aliás, o sedimento é o próprio nutriente, né? Acho que essa é a vantagem desse lugar aqui. Você pode ter uma baixada aqui, tipo, vai aproveitar os dois em cima do mangue. Exato. Ali, né? E é esses dois que eu queria ver com vocês. É o seguinte aqui, ó. Existe uma coisa na permacultura, não da permacultura, da agricultura em si, né? Que é... É a definição de uma coisa que a gente chama de curva-chave. Certo? Então, eu tenho a encosta aqui, ó. Estão vendo aqui o formato da encosta?
essa encosta aqui, ela é convexa ou côncava? Convexa. Qual a diferença, né? É a bacia aqui, ó. É ruim de guardar, né? Eu sempre, ó, pra mim, pra gravar, eu peguei a palavra côncavo e transformei ela em cavado, concavado. Concavidade. Concavidade. Né? Então, ó, côncavo é uma coisa pra baixo, convexo é uma coisa pra cima. A gente pode pensar diferente também. A água da chuva que cai aqui, quando ela cai aqui, ela concentra ou ela dispersa? Dispersa. E aqui? Dispersa. Concentra. Então, côncavo concentra, convexo dispersa. Tranquilo? E aí existe, claro, um local que é o meio do caminho entre as duas. Não é verdade? Esse meio de caminho entre as duas, ó, é uma linha que acompanha o terreno. Acompanha todo o terreno. Que é o maravilhoso ponto-chave que dá constituição a uma curva-chave. Certo? Então, ó, daqui para cima eu tenho dispersão de águas, daqui para baixo eu tenho concentração de águas. Então, para produção de alimentos, é interessante daqui para baixo ou daqui para cima? Para baixo. Para baixo. Desde que não concentre muito. As plantas precisam de água, mas elas também gostam de respirar pela raiz. O que que é Itapuã? Nossa, sei Itapuã. Puã, ponta. Ita, pedra. Ponta de pedra. Então os índios já fazem essa leitura da paisagem, ó. E com uma excelência absurdamente alta. Certo? Então quando você estiver chegando num local, já começa a se ligar nos nomes indígenas. Porque eles com certeza traduzem muito, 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 muito da paisagem mesmo. Até porque os índios não eram sedentários, né? Eles iam atrás de todo o fornecimento que eles precisavam e para isso eles iam se sinalizando. Cruza Itapuã, passa Guaiúba, vai chegar em tal local. Parece brincadeira, mas não é. Tá? E aí tem uma coisa impressionante, tá? A gente com o tempo, quando a gente foi artificializando os ambientes, a gente começou a esquecer essa relação de descrever a paisagem. A gente simplesmente não quer mais ler ela porque não precisa. Hoje eu moro num apartamento a 15 metros do chão, não sinto nem mais aquele cheiro de terra molhada quando chove, porque não tem mais terra, está tudo pavimentado. E não me dou conta de que o meu corpo precisa dessa relação. Eu preciso tirar o calçado, eu preciso sentir o chão. E quanto mais distância a gente abre disso, menos a gente consegue enxergar disso, desse exercício que a gente fez hoje, que é super óbvio. E para uma cultura tem que ser, é quase tudo. Tá? E aí é claro, assim, ó, uma coisa, uma dica que fica aqui. Vai começar a trabalhar o planejamento de uma paisagem, você tem que entender como funciona o dinamismo dessa paisagem ao longo dos ciclos. Então, a dica que se faz é pelo menos um ano estudando a paisagem. Ah, mas eu comprei a terrinha, estou a fim de loquear, já quero construir, já quero não sei o que lá. Calma. Calma. Pega, passa esse um ano, vai acampar. Ou monta um casebrinho de 2x70 por 5x40, aqueles pré-moldado. Vai lá no mato fazendo, não monta nem banheiro, só para te dormir de vez em quando. Vai sair barato. Depois tu transforma ele em lenha para fogueira, ou transforma em galpão de ferramenta, sei lá, entendeu? Isso eu estou falando de uma propriedade para você, para sua família, para você sobreviver, onde você vai fixar a raiz. Agora, se você estiver usando isso para um conceito de planejamento urbano, pensa nisso também. As pessoas que vão morar num determinado loteamento, numa encosta voltada para sul, com certeza não terão uma condição muito salubre, não é?